Oi, gente, tudo bem? Esse é o Santo Inácio Responde, o nosso novo quadro por aqui, em que a gente vai trazer para você a resposta de três perguntas que vocês fazem muito frequentemente para a gente, para você ficar aí mais informado sobre o universo do motorhome e poder viver a vida sobre rodas aqui com o motorhome Santo Inácio. Vamos lá? Primeira pergunta é a seguinte: como funciona a cama da cúpula do motorhome? Bom, essa cama ela tem uma estrutura retrátil, né? Você puxa, ela fica acima da cabine do motorista e do passageiro, e você puxando essa estrutura, você completa com uma almofada ali, faz uma cama de casal super espaçosa e confortável. Para acessar, você utiliza uma escada que está ali na tulha de bagageiro do motorhome, que você pode utilizar para subir e acessar essa cama, levar mais gente e viver a vida sobre rodas. Pergunta número 2 é uma pergunta bem frequente que o pessoal faz para a gente aqui, é: com qual categoria de habilitação se dirige um motorhome? Bom, essa pergunta é dividida em duas partes, porque a gente tem categoria C para os modelos da Iveco, como 8.5 SI que está aqui, e também 8.1, 7.5 Iveco. Todos os modelos da Iveco são com a carteira de habilitação C. Já os modelos Mercedes-Benz, como o 6.9 SI, o 7.3 que está ali no fundo, e também todos os outros com o chassi Mercedes, você dirige com a carteira de habilitação B. E a terceira e última pergunta que a gente recebe muito por aqui é: o que significam os nomes dos modelos? Então, os nomes dos modelos, eles correspondem ao comprimento de cada motorhome. O 6.9 SI tem 6,90 metros, o 8.5 SI tem 8,50 metros e assim por diante, né? A gente faz essa nomenclatura para os motorhomes para você ter uma ideia melhor de qual o tamanho de cada um e para quantas pessoas você precisa de um motorhome também, já ter uma ideia aí. Para conhecer mais sobre os nossos modelos, sobre todas as informações que você precisa saber para viver a vida sobre rodas, acesse o nosso site www.si.com.br e deixa aqui embaixo as suas próximas perguntas para os próximos Santo Inácio Responde, a gente trazer cada vez mais as respostas completas para você que quer viver a vida sobre rodas. A gente volta numa próxima, até mais!